Quem acreditar em pesquisa, acredita em Papai Noel também. Nenhuma pesquisa acertou em 2018. E não vai ser agora que vai acertar também. O que nós mais queremos é paz, tranquilidade. Permita-me discordar. Lixo é reciclável. Essa porcaria dessa Globo não serve para nada. O povo é que dá o norte para nós. Cada vez mais, ao longo de pouco mais de 3 anos, vamos mostrando para o Brasil como podemos ser realmente uma grande nação. Comigo aqui, algumas autoridades. Eu cito aqui o meu vice-general Mourão. E também duas pessoas. E também duas pessoas, velhas amigas minhas do parlamento, que é o senador Luiz Carlos Reis e o deputado Onyx Lorenzoni. Também o mais experiente dos ministros, o general Augusto Heleno. Continua forte e mais ativo do que nunca. Um exemplo para todos nós. Dizer a vocês que completamos 3 anos e 3 meses de governo e ainda não conseguiram comprovar qualquer ação de corrupção por parte do governo federal. Continuem buscando. Um governo que teve o menor orçamento da história, mas que mais obras fez.